Thank you.
Saudações, pessoal. Eu me chamo Daniel Adjares e estamos fazendo este trabalho através da Fundação Cultural do Pará. Esta é uma realização do governo do estado, né? E este trabalho nós fazemos com muito carinho, muito amor, e priorizamos nele elementos musicais da cultura amazônica. Consideramos de suma importância a evidenciar esses elementos, por eles fazerem parte da nossa constituição cultural. Eles nos caracterizam, são nossas matrizes. Então, é de suma importância evidenciá-los sempre que possível. Hoje, estou acompanhado desta banda maravilhosa. Meus amigos, acima de tudo, e, caramba, músicos excepcionais. Ao meu lado direito, Álvaro Pereira, grande músico, professor. Ao meu lado esquerdo, Erivelton Santos, grande maestro, sem igual. E aqui atrás, o Mr. Number One, Edivaldo Cavalcante. Grande amigo, uma honra. Vamos continuar, gente. A primeira música que nós tocamos chama-se Três Rios. Ela é uma homenagem aos meus três rebentos, meus três filhotes, que são meus três rios de inspiração. Vamos seguindo. A próxima música que nós tocaremos chama-se Soiaí. Soiaí é o nome de um rio onde eu atuei como professor há algum tempo atrás, há aproximadamente 10 anos, 11, tempo voa. E era a minha primeira vez em muitos anos, enfim, fazendo uma incursão pela região do Marajó. O clima de calmaria que aquele rio me trouxe, ele acabou se transformando nesta música que nós vamos executar agora. Soe aí. Thank you.
Thank you.
Pessoal, essa foi Soy Aí. Eu realmente não lembro se eu me apresentei e se eu apresentei meus caros colegas que estão tocando hoje comigo. Eu me chamo Daniel Adjares. À minha esquerda, Erivelton Santos, quebrando tudo nos teclados. Aqui atrás, o Mr. Edivaldo Cavalcante. Grande honra. Ao meu lado direito, professor Álvaro Pereira. Ah, isso é diretor-geral, nosso maestro. Vamos continuar por aqui fazendo nossas músicas. Não esqueçam de se inscrever aí no canal Parapai D'Égua, onde vocês vão encontrar muita coisa boa, além de, enfim, muita variedade aí para todos os gostos, para todos os estilos. E vamos continuar por aqui fazendo o nosso som. Bom, a próxima música que nós vamos tocar chama-se Anapuara. Eu fui pescar essa música lá no rio Anapu, lá próximo a Portel. Enfim, trouxe de lá essa música. Vamos lá.